restrita. Estação Lower Bay, 1966. O som. Versão brasileira Drymark. Atualmente. Você é a Kelly? Sou. Entre. Obrigado por vir. É o meu neto, Evan. Bom, as aparições ocorreram neste quarto. Muito bem. Acender a luz para você. Prontinho. Evan, você sempre vê os fantasmas à noite? Evan, volte aqui, venha. Ele não é mais o mesmo desde que a mãe morreu. Ele começou a ter essas visões. Nossa família mora nesta casa há uns 150 anos ou mais. Os meus tataravós a construíram. Nunca ouvi comentários sobre fantasmas ou coisa do gênero. Importa-se? Não, à vontade. Casa de fazenda. Menino de 5 anos recebe visitantes noturnos com persuasão fantasmagórica. Vamos lá. Hashtag casa assombrada. Hashtag prestes a desmascarar.
Bingo. Tem um aeroporto aqui perto? Bom, não é tão perto, não. Fica a uns 300 quilômetros por onde você veio. Algo menor, como um campo de pouso para helicóptero? Não, que eu saiba, não. A região aqui é terra agrícola, não é? É. O que os vizinhos plantam? Trigo e outros grãos, sobretudo trigo. Seus vizinhos começaram agora a pulverizar as plantações à noite e não durante o dia? Sim, começaram a pulverizar, mas o que isso tem a ver com... Essa coisa de fantasma não existe. Kelly faz novamente. Caçadora de fantasmas da hora. Bom trabalho, Venkman. Johansen arrasa. Você não tem medo de fantasma. Fraude na fazenda. Kelly arrasa de novo. Adoro seu blog. Guerreira do espírito. Leitura de medidas. Som infrassônico. Sótão da fazenda. Sons palpáveis. Ondas estranhas. Visão vibratória. Os olhos pregam truques. Até a próxima. Assinado. Quer café? Sua caçadora de fantasmas favorita. Ah, oi. Kelly, eu como daqui a pouco. Tenho uma história pra você. Eu tô ouvindo. Vi alguma coisa numa estação do metrô. As pessoas dizem que a estação é assombrada pela mulher que pulou ou foi empurrada nos trilhos. A estação foi fechada. Você viu o fantasma dessa mulher? Não. O que você viu? Isto. Onde estava isto? Estação Lower Bay, Toronto. Eu tenho que ir. Tenho uma pista de uma história. O quê? Onde? Toronto. Tenho que ir pra Toronto. E quando é que você volta? Ah, eu volto a tempo pra festa à noite. Prometo. Kelly, precisa tirar um dia de folga. Pode deixar. Eu vou fazer isso. Estação Lower Bay, por favor. Não quer dizer Upper Bay? Não existe mais Lower Bay. Eu sei, mas eu preciso que me leve até a entrada da estação, que fica mais perto. Tá certo. Mamãe. Oi, mãe. Então, como você está hoje, querida? Eu tô bem. Tem certeza? Mãe, eu tô bem. Nesse dia do ano, nos últimos 30 anos. Sério? Eu tô bem. Tá certo. É isso porque preciso desligar. Claro. Ah, se precisar de mim... Tá, eu sei. Tchau. O que trouxe você ao Canadá? Eu
Tô fazendo uma matéria sobre a estação de metrô abandonada. Verdade. Mas sobre o quê? O fato de dizerem que é assombrada. Sei. Por isso dizem que é a estação fantasma. Já esteve lá embaixo? Na verdade, já. Mas foi há muito tempo. Poucos anos depois que aquela mulher morreu lá nos trilhos. Foi em 1969. Sabe alguma coisa sobre essa mulher? A que morreu? Alguns disseram que ela estava no hospício Lakeshore, que se liga à estação através dos túneis subterrâneos. Mas não sei nada a respeito. Como eu disse, só sei o que eu ouvi. Mais alguma coisa? Alguns dizem que ela estava grávida e ela teve gêmeos. Um nasceu morto e o pai nunca foi visitar. Acho que ela acabou enlouquecendo. Aconteceu alguma coisa quando o senhor desceu lá? Meus amigos e eu entramos escondidos. E aí? Comissão de Trânsito de Toronto. Em Lower Bay, a estação abandonada que dizem ser assombrada. Hashtag estação fantasma, hashtag não é tão assustadora. O que tá fazendo aqui embaixo? Eu podia te perguntar a mesma coisa. Já sentiu alguma coisa aqui embaixo? Tipo o quê? Ah, tipo uma vibração ou dor nos ouvidos. Você já viu alguma coisa? Tipo um fantasma? Como a dama de vermelho? Quem? É assim que chamam ela. A mulher que pulou. Ela estava coberta de sangue quando foi encontrada. Ah, sei. Mas nunca vamos tão longe. Até o lugar onde ela morreu. E onde é? Você tem que ir por ali. Mas é muito longe. Você vai? Vou. Te vejo depois. Não se ela vir você primeiro. Seus pais não contaram pra você? Essa coisa de fantasma não existe.
Diz a lenda que uma mulher coberta de sangue perambula pela estação do metrô. Até agora, só ratos e adolescentes. Hashtag lenda urbana. Hashtag enganação. Perigo. Alta voltagem. Mariposas de alucinação. Níveis do som estão mais baixos do que 20 Hz. Muito baixos. Hashtag alucinações. Hashtag enganação.
Tem alguém aí? Olá? É a moça que relatou sobre o cadáver? Sou eu. Qual o seu nome, senhorita? Kelly Johansen. Endereço. Eu tô viajando. Por que você não mostra o caminho? Ligaram pra avisar de um corpo. Eu já ia verificar. Sei. Sou o detetive Richards. Foi ela quem ligou? Foi. Eu assumo daqui. Pode ir. É toda sua. Vamos. Você primeiro. O que fazia exatamente andando por aqui? Não viu as placas? É, eu vi as placas. Você só não é boa pra seguir regras. Olha, eu só tô explorando o lugar. É aqui. Ele tava aqui. Tem certeza que o lugar é esse? Eu tenho certeza, eu sei o que eu vi. Ninguém disse o contrário. Por que não me conta de novo porque tá aqui embaixo? Tá, não engoli o papo de explorar o lugar. Por um motivo, não tem mochila, mas tem uma sacola de ginástica. Que é bem grande e volumosa, com uma boneca assustadora dentro. Vai me dizer o que mais tem aí dentro? Não importa. Tinha um cadáver ali. E agora sumiu. Tá legal. Eu estudo ondas sonoras. Atividade paranormal é o que eu faço. Eu escrevo livros, eu tenho blog... Ótimo. Agora a gente tá se entendendo. Bom, se você é especialista, como acha que o corpo sumiu? Então decidiu passar uma noite aqui embaixo para provar ou contestar o que defende. Que foi? Vai me punir por isso agora? É, mais ou menos. Toma cuidado aqui embaixo. As placas de perigo estão aí por um motivo.
cadáver desaparecido. Mariposas que não existem. Alucinações. Dor de cabeça. Cansaço. Os níveis de som aqui podem ser mais fortes do que pensei. Hashtag cinza e cinzas. Hashtag pó ao pó. Hashtag cadáver no armário. Unidades próximas da central, entre em contato. Unidades próximas da central, Clínica Psiquiátrica Lakeshore. Kelly Hansen. Unidades próximas da área leste. Alerta dada pelos moradores. Suspeito circulando área residencial. Suspeito circulando área residencial. A bateria acaba mais rápido aqui embaixo. Alucinações malucas. Eu posso sentir as ondas sonoras fisicamente mais do que antes. Em qualquer lugar. Hashtag energia. Hashtag vórtice. Hashtag totalmente intenso.
queria assustar você. Tudo bem. Eu não sabia que tinha alguém aqui. Ah, me mandam vir aqui embaixo de vez em quando para trocar as lâmpadas. Ah, elas costumam queimar ao mesmo tempo. Parece um desperdício. Já que ninguém pode descer aqui, não é? Mas eu faço o que me mandam. Sou Clinton Jones. Kelly Johansen. É melhor eu trocar a próxima. O senhor já viu alguma coisa aqui embaixo? Que tipo de coisa? O que está fazendo aqui embaixo? Está tentando encontrar um fantasma. Mais ou menos isso. Venha. Vou lhe mostrar uma coisa. Aqui é onde o cemitério acaba. Isso é um cemitério? Ah. Eu pensei que soubesse. Muitas pessoas descem aqui agora, procurando fantasmas. Desde que divulgaram que a estação foi construída sobre Pottersfield. Pottersfield era um cemitério? Era um cemitério para os incrédulos. Os pobres. Sem amigos. Quer dizer que construíram em cima dele? Mais ou menos isso. Alguns o chamam de cemitério dos estranhos. O lugar foi fechado oficialmente em 1855. Deram aos parentes a opção de reclamar o corpo ou pedir para removê-lo. Então, os corpos foram removidos. Aqueles que os parentes reclamaram. E os estranhos foram deixados para trás. Esse é o boato. Cerca de 5.000 ou mais não removidos. O que foi que trouxe você aqui? Sinceramente, achei que soubesse, mas agora não tenho certeza. Tenho certeza que vai descobrir. É melhor eu ir. Talvez eu a veja de novo. Tá certo. Kelly! Kelly! Nova informação.
A estação do metrô foi construída sobre Potter's Field, um antigo cemitério para excluídos sociais. Hashtag o caldo engrossa. Hashtag cansada. Hashtag não vou embora sem respostas. Medida de som infrassônico muito abaixo do limiar humano. Uma pessoa só sobrevive poucas horas nesse nível. 4 ou 5 horas no máximo. Hashtag placas de perigo fazem sentido agora. Som infrassônico e hemorragia nasal. Som infrassônico. Se você sabe quem é, então sabe o que fazer. Anda, Kelly, atende. Você não é. Kelly Johansson. Não são reais, as imagens. Seja lá o que forem. Hashtag vendo coisas. Hashtag mulher sem olhos. Hashtag o som está me pregando peças.
Kelly Johansen. Atenção, central, aqui é 3 Alpha 2. Central, responda. 3 Alpha 2, eu tenho contato com a central. Câmbio. Em que posso ajudar? Eu quero um lugar num voo de Detroit para Toronto. Senhorita Johansen? Senhorita Johansen? Ainda está aqui embaixo? Senhorita Johansen? Sou eu, Detetive Richards. Nos conhecemos antes. O que houve? Eu não sei. Eu vi uma mulher. E como ela era? Foi só uma imagem. Tipo fumaça. Não tinha olhos. Viu mais alguma coisa? Não. Mais nada. E a sua pesquisa? O que descobriu? Uma coisa que eu nunca tinha visto. Tá abaixo de qualquer som infrassônico que eu já gravei. Significa o quê? Olha, é o tipo de som. O som que está abaixo do limiar da audição humana não pode ser ouvido, mas pode ser sentido. Os pesquisadores como eu acreditam que esse tipo de som palpável é o que gera as imagens de fantasmas, que na verdade são alucinações. Como isso acontece? O som causa vibrações que provocam movimentos sutis nos olhos e na matéria ao seu redor. Se esse tipo de som for forte o bastante, pode entortar o metal, pode esmagar um carro. Há uma escola diferente de pensamento que acha que o som é causado pelos espíritos, que a frequência
abre um tipo de portal pro outro lado, o que é, na verdade, totalmente ridículo. Então não acredita que fantasmas existam? Eu passei a minha carreira toda provando que não. Por que esse lugar teria esse tipo de som? Essa estação, como está abaixo de outras estações em funcionamento, serve como um recipiente para o som palpável. E como vai provar essas ondas e o que essas pessoas estão vendo aqui embaixo? Eu dei uma olhada no mapa dos túneis e... tem uma área na parte mais distante da estação. Eu acho que as ondas devem ser mais fortes lá. A localização daquela sala é onde os três túneis convergem. Acho que seriam tão fortes que poderíamos até gravar as alucinações. Bom, eu vou lá se você quiser. Deixei você dormir um tempo. Tava precisando. É. Tem certeza que tá afim disso? Tenho, absoluta. E você? Poderia estar em casa numa cama quentinha. Não. Eu sofro de insônia. Então vamos nessa. Tá bom. A gente tá procurando o que aqui? Na verdade, é aqui. No final da estação. Nessa sala. Tá legal. Tá, tô vendo. Mas e depois? Depois, eu espero gravar as ondas infrassônicas para provar para os curiosos paranormais, mais uma vez, que não existe essa coisa de fantasma. E isso que eles chamam de estação fantasma é, na verdade, um lugar infestado por ratos e com alguns grafites interessantes. Então suponho que as pessoas não vão vir mais aqui. Claro, a menos que eu não possa provar que é falso. Mas isso não é uma possibilidade, né? O que foi? Você acredita ou não? Eu ainda não pensei muito sobre isso. Que irritante. O sinal da internet é perfeito em Upper Bay, mas aqui embaixo o sinal do celular só cai. Tá fazendo o quê? Eu tô documentando a minha atividade. Gosto de postar fotos com as histórias. E o que que o grafite tem a ver com a sua história? Esse não é um grafite qualquer. Esse é o famoso
Dama de Vermelho. E como sabe disso? Eu já vi algumas fotos online. Algumas fotos? Não. Não, não tem nenhuma foto. E como sabe disso, detetive? Você não gosta de histórias de fantasma? O que aconteceu? Parece que uma lâmpada caiu. Dedos velhos. Ainda não tem luz lá atrás. Ah, eu estou cuidando disso. Não tenha pressa em trocá-las. Até porque ninguém deveria vir aqui, né? Vou cuidar disso. Anda, vamos nessa. Estação Lower Bay, por favor. Já vi que não precisa do mapa. Quem é você? Não importa quem eu sou. Tá legal? A única coisa que importa é que você e eu queremos a mesma coisa. Certo? E o que você quer? E por que você mentiu pra mim? Por que agiu como se não soubesse de nada sobre esse lugar? Escuta aqui, eu só tô interessado em uma única coisa. É que você prove que não existem fantasmas aqui embaixo. Só isso. E se eu não puder? E por que não poderia? Afinal, é isso que você faz, não é? Só se agora você acredita em fantasmas. Acredita neles? Ou não? Não. Não acredito em fantasmas. Tá ótimo. Então você pode fazer isso. Por que se importa tanto com isso? Isso não é da sua conta. Eu só quero que você prove, tá legal? Eu não quero nenhuma foto daquele grafite ou vídeos espalhados por aí. Meu Deus. Foi você. Foi você que me mandou a foto, foi você que entrou em contato comigo, você me mandou a mensagem. Como eu não percebi? Não foi tão difícil assim descobrir, né? Agora, eu entendo. Deve ter sido assustador para uma criança de 8 anos. Quer dizer, eles nunca encerraram aquele caso, não foi? E foi por isso que acabou indo para a instituição, não foi? Olha, apenas siga o plano e vai sair dessa numa boa. Por que você está fazendo isso? Você sabe o porquê disso tudo. Eu quero que faça o que veio fazer aqui, desmentir. Diga pra todo mundo que são ondas sonoras e toda aquela mentira que conta por aí. Vai logo. Anda. Ah! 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 Ah
quero ferir você. Só se precisar. Agora siga com o plano. E nós dois vamos sair daqui. Tá bom? Agora levanta. Anda. Sabe? Eu posso sentir. Mas e agora? Você leu o som, não é? É, bom. Infelizmente, um de nós vai ter que ficar aqui para medir as ondas enquanto o outro entra lá. O que está acontecendo? Eu não sei, deve ter sido um acidente, sei lá. Tá pronto? É claro que eu tô pronto. Por favor, socorro.
psiquiátrica Lakeshore. Acontecendo aqui. Eu preciso de ajuda, por favor. Vem tá bom. Logo. Tá vem. Bom. Mas tenta se acalmar, tá? Consegue sair? Eu não sei. Preciso de você. Eu já estou indo te encontrar. Aguenta firme. Se concentre em achar uma saída, tá? Ligação desconectada. Kelly. Kelly. Que lado eu vou? A pé? Você tá maluco? Fica a 6 quilômetros. É só explicar. Tá vendo aqueles prédios? É lá. Minha noiva está na estação de Lower Bay. Eu acho que está presa. Ela está trancada lá, senhor? Eu não sei. O nome da sua noiva é Kelly Johansson? É, exatamente. Parece que ela ligou passando um trote antes. Senhor, preciso lembrar que enganar um agente da lei é crime? O quê? Alô, senhor? Droga! Está ouvindo? Droga!
tá aí. Está com medo, Kelly? Não precisa ter medo. Estamos aqui para ajudar um ao outro. Mariposas e espíritos. Escrito por Lisa Newton. Na mitologia, a mariposa é um espírito que não descansa. Uma alma perdida. Invocando espíritos. Espelhos usados para invocação ou libertar suas almas. Perigo, não entre. Kelly. Kelly! Por favor. Me ajude, socorro. Thank you.
Você tá bem? Tenho que ajudar ela. Tenho que ajudar todos eles. Por isso que eu fui trazida até aqui. Ajudar quem? Os espíritos. Kelly. Querida, você não tá raciocinando. Espere até eu chegar aí, tá? Eu tô perto. Eu já tô nos túneis. Tem que ser feito. Tô ficando sem tempo. Isso tem alguma ligação com a Emily? Kelly. Eu tô aqui. Não sei, talvez. Acho que sim. Eu não percebi que dia é hoje. Desculpe. Acho que eu tô imaginando isso. Eu tô quase aí. Apenas espere eu chegar. Só me diga como encontrar. Tem uma placa de saída. Ela tá acesa. Eu vi quando desci aqui. Acha essa porta. Tá bom. Eu te encontro lá. Tem alguém aí? Ela tá aqui. Quem tá aí? Emily. Eu tenho que fazer agora. Kelly, amor, por favor. Não, olha, tem uma sala. Ela me levou até lá. Ela levou você como? Eu segui ela. Kelly, por favor. Não, escuta, eu preciso que acredite em mim. Desde que não seja perigoso. Eu tô chegando. Eu vou encontrar você. O som é muito mais forte lá. Kelly! Não! Droga. Droga. Kelly! Thank you.
Salvou você.
A realidade é que existem fantasmas. Eles estão ao nosso redor. Alguns estão aí para nos guiar. Eles nos ajudam a chegar ao outro lado. E nós os ajudamos a chegar lá também. O som deles nos faz ver aquilo que precisamos ver. O que há dentro da nossa mente. Às vezes a vida é complicada. Então procuramos outra coisa, em outro lugar. Mas esse outro lugar é muito real. E há outros lá conosco que nos ajudam a nos libertar. Assinando pela última vez, Kelly Johansen. E agora, amor? Vou procurar um novo emprego. Peraí, eu tenho que pensar sobre isso. Eu não me comprometi a me casar com uma moça desempregada. Agora você quer que eu trabalhe? E o que Kelly Johansen faria sem seu trabalho? Triste, mas verdadeiro. Tenho uma história pra você. Tem um fantasma no meu porão. To give.